férias é tempo de diversão pra molecada. E sabe o que eles mais gostam? Não estudar, ficar brincando. E no lugar de escola tem brincadeira. Aqui eles fazem a festa. O que você veio fazer aqui? Brincar. O que tem pra brincar aqui? Jogo de bolinhas e de pato. Eles adoram, né, vir no shopping brincar, essas coisas. O Miguel tava feliz da vida com os jogos. Essa moto aqui, ó, eu tava em quinto lugar. Quando eu cheguei na outra parte, já fiquei em primeiro lugar e ganhei. Olha, você foi muito bem. É, obrigado. E férias tem muita coisa pra fazer. A agenda do Lucas tava cheinha. Eu vim jogar videogame, à tarde eu fui pra casa da minha avó e depois eu vim pra cá assistir cinema e agora eu tô jogando. O pai do Lucas trouxe ele e o amigo pra passear. Os pais também, né? Eu adoro também. Saber, nós pegamos um cineminha primeiro, agora brincando um pouquinho, tentar aproveitar da melhor forma possível as férias. Essa família veio completa, pai, mãe e as duas filhas. Passa o tempo corrido, né? Semana inteira corrida, aí essa época de férias é o que a gente tem para aproveitar mais a criançada, os filhos, porque passa tudo tão rápido, né? E aí a gente não vamos divertir, vamos passar um pouquinho de tempo mais com eles, porque o dia a dia é complicado. Aquela correria, ia menino pro colégio, não nas férias, tem que aproveitar. E depois de tanta brincadeira, dá fome. Por isso é exatamente que os shoppings são os preferidos dos pais, porque além dos brinquedos, ainda tem a praça de alimentação, cinema e muito mais. Essa mesa estava lotada, todo mundo lanchando. Os colegas de escola vieram se encontrar no shopping, acompanhados das mães. Então, gente, os pais aqui estão participando também. No caso, as mães juntaram a criançada, a meninada toda que está de férias e trouxeram para o shopping, né? Exatamente. É legal porque reúne todo mundo, vira uma festa. É muito legal porque é o momento que elas têm a oportunidade de se divertir, né? Porque fora das férias é muito puxado. E aí é reunir também os amigos, né? Sim, com certeza. É hora deles ficarem juntos, né? Na época de aula fica complicado. Sim, nem sempre dá tempo. E esse tempo de férias, se a gente que é pai não participar da amizade deles, eles não têm como combinar de se encontrar, nem como estar juntos, né? Precisa da gente ajudar para que eles mantenham a amizade nesse período. E eles aproveitaram e muito o passeio. A gente já está marcando de novo. Outro encontro? Sim. Muito legal. Sexta-feira já? É, sexta-feira. E passeio bom tem que ter registro. Mais do que só na foto, esses momentos ficam marcados na memória da garotada.